Pessoal, aqui nós vamos ver algumas definições de derivadas, né? Algumas fórmulas que são extremamente úteis no cálculo de derivadas. Eu não vou me atentar aqui para as definições, para a demonstração disso, mas vamos começar com as derivadas de e na x e do logaritmo neperiano ln de x. Então, se eu tenho uma função f de x que é dada por e elevado a x, que nós temos de forma direta é que a derivada, ou seja, f' de x, a derivada do e, do exponencial, é o próprio e elevado a x. Da mesma forma, se eu tenho agora uma função f de x que é dada pelo ln de x, a derivada dessa função, ou seja, a derivada do ln de x, ela é dada por 1 sobre x. Essas duas fórmulas, vamos dizer assim, dessas derivadas são extremamente úteis para a gente. Derivada do e na x é o próprio e na x. Derivada do ln, de ln de x, 1 sobre x. De forma semelhante, nós temos as chamadas derivadas trigonométricas, que eu também não vou demonstrar isso aqui, mas nós temos diferentes funções trigonométricas e quais são as derivadas associadas disso. Então, eu vou escrever aqui numa notação até mais simplificada. Se eu tenho a função seno de x, a função seno' de x, ou seja, a derivada do seno, é dada pelo cosseno de x. Como nós temos as funções trigonométricas, elas são periódicas, a gente vai observar que existe uma certa rotação, uma periodicidade nas derivadas dessas funções. Da mesma forma, se eu tenho a função cosseno de x, cosseno' de x, ou seja, a função derivada do cosseno, é dada por menos seno de x. Tangente. Tangente' de x, ou seja, a derivada da tangente de x, é dada pela secante quadrado de x, ou seja, a derivada da função tangente é a função secante quadrada. No caso da derivada da secante, ou seja, secante' de x, a derivada dessa função vai ser a própria função secante de x vezes a função tangente de x. Função cotangente, ou seja, cotangente' de x, derivada da cotangente é menos a função cossecante quadrada de x. E a função cossecante vai ter como sua derivada cossecante' de x é igual a menos a própria função cossecante de x vezes a função cotangente de x. Essas são algumas regras de derivação para as derivadas de e na x, logaritmo neperiano e derivadas trigonométricas.